Então, pessoal, como vocês podem acompanhar aí, nesse carro tá com escape furado, cara. É, já tem 1 ano e fazer quase 2 anos que eu tenho esse escape, ele acabou furando, né? Ele é muito fraco, né? Eu precisava de um material, cara, que seria um tipo inox, né? Que esses aí parece que é um material muito de ferro, qualquer coisa eles furam, né? Vocês olharem no vídeo, é aquele escape muito ruim. É, não sei como é que eu vou fazer para comprar um escape agora bom, porque assim, todo ano eu tenho que estar trocando escape. Eu coloquei esse o ano passado, né? Tem 1 ano mais ou menos, é isso. Eu coloquei esse escape, ele já furou de novo, né? E você vê que tem um funcionamento desse Gol no início aí sim, mas tem uma das válvulas, galera, ainda está desregulada, tem um tique-tique ainda, né? Aí com o barulho do motor a gente se perde aí nesse barulho, mas tem alguma coisa, ou essa válvula aqui, né? Dessa parte tá desregulada. Ou tem uma aqui no meio, tá? Tem um tique-tique. É nesse carro ainda. As válvulas ainda estão fora, né? É de ponto, né? Você tá funcionando, mas tem um de bem. Se você ouvir bem aí no vídeo, tem um tique-tique, né? Em alguma parte aqui da tampa de válvula. Não sei se é essa primeira, porque eu já tentei regular ela aqui, mas não ficou legal, né? Ou se tem outra. Funcionando aqui. Se tiver, por exemplo, uma válvula presa também, vai ocasionar, porque ela vai ficar travada e às vezes o carro também fica com fraco, né? Então eu vou ter que mandar regular tudo, né, de novo, né, lá no mecânico, que ele tem mais experiência do que eu, que foi ele que fez o motor, né? E ele me falou comigo que sempre que for rodando com o carro, se precisar de regular, você traz que eu regulo para você. Só que aí sem tempo de ir lá, entendeu? Muita correria. Não acabei não indo, né, ainda lá para terminar de fazer essa finição dessas válvulas, né? Mas fora isso, o motor tá bom. Eu tô querendo comprar um escape direto, por isso que eu não troquei. O rapaz aqui esse dia queria trocar um, eu falei que não, queria comprar um esportivo, né? Ele tá custando aí no Mercado Livre, né, 216, parece. Eu vou estar vendo se eu consigo, né, esse escape, e para poder instalar no Gol. E fica bem bacana, né? Dá um visual bacana, e ele tem mais é durabilidade, que ele é tipo um material diferente, né? Nem sei que material aquele, sei se é um inox, né? Que ele é bem resistente, tá? É diferente desse que tem esses silenciosos, que sempre corta na ponta do silencioso, aí fica diretão, entendeu? Aí fica ruim, com um barulho muito ensurdecedor, e não é legal, porque também se o policial pegar aí vai multar, né? E não seria bom, né, dessa forma. Então, vou estar correndo atrás de resolver esse problema também. Não é coisa grave, né, mas requer essas atenções. E vou estar levando aqui também para o rapaz verificar essas válvulas, né, desse motor CHT. Você vê que ele funciona, né? Está estabilizado. Você vê que o motor não está fora do ponto, está tudo certinho, mas tem um barulhinho, né, entre essas válvulas, como eu falei, daqui, dessa parte daqui, desse parafuso para frente aqui do chassi, né? Alguma coisinha tá. Tem um tic-tac, tic-tac, tic-tic-tic, é uma coisa assim, entendeu? Quando ele esquenta, até que não percebe muito, mas quando ele tá meio frio, você sente, né? Esse barulhinho. E eu vou estar mandando resolver isso aí. Mas é isso, galera. Se inscreva aí, ativa o sino da notificação para você acompanhar nosso projeto, nosso Gol Quadrado CHT, né? Vai vir muita peça aí logo logo, né? Já tem uma lista aqui do que eu vou comprar. Eu tô fazendo a lista aí aos poucos, né, do que eu vou precisar. Quando eu pegar um pacote, vai vir muita coisa, né, de vez, tá? Tô tentando economizar o máximo aqui, porque quando vir, né, vai vir tudo de uma vez. Tem um projeto de um carro também futuro aí, né? Então a gente tem que, né, separando as coisas, né? O Gol Quadrado de um lado e o carro do outro, né? Que às vezes o pessoal tá falando: ah, você tá, não tá podendo manter um Gol, vai querer comprar outro carro e tal, por aí. Não é assim não, pessoal, tá? Não mistura as coisas não. O projeto do Gol, eu tô fazendo uma coisa sem pressa, tá? Quando der pra mim fazer, eu faço. Eu só não vou tirar o dinheiro que eu tô economizando para poder investir no Gol ainda, porque eu preciso de um carro, né, mais novo de ano, tá? Aqui no canal. Então, vou montar o projeto Gol. Vou abandonar o Gol? Não. Mas temos que ter um pouco de paciência, porque eu tenho que ter um carro já melhor, entendeu? Para mim fazer umas viagens mais longas, tá? E aí eu preciso desse carro, né, mais atualizado, um carro de 2015, 2018, ou o Astra, né?
Porém, o pessoal até comentou que o Astra bebe muito, enfim. Eu andei pesquisando aí alguns vídeos aí também, o carro bebe muito mesmo, né? E talvez não seria nenhuma ideia boa ter pegar um Astra, né, no momento e ficar com o Palio mesmo 2015 acima, 2015 ou 2016. Tá? Eu vou ver o que eu vou fazer, tá? Um carro vai vir no canal. Eu não sei se vai ser um carro mais potente, um carro mais separado do Gol, né? O Gol é uma parte que é diferenciada, é o carro principal do canal, é. Porém, eu preciso de outro veículo, que seja mais novo, né, de ano, que esse aqui, você sabe, já é 94, né? É um carro bom, excelente, me ajuda muito, ganhei muito dinheiro com esse carro, não tenho o que reclamar, né? Mas a gente precisa de um conforto, né, a mais, né? Não excluindo o Gol, tá, gente? O Gol é o principal. E sem esse carro aqui eu não sou nada, né? Você vê que eu vendi o Palio, né, que eu tinha, né? E deixei esse aqui para poder. Esse aqui é um carro da família, né? Vamos dizer assim. Um carro que está aqui conosco há 15 anos. Então é um carro que vai receber uma preparação, mas tem que ir com calma, porque senão vai fazer uma coisa nas carreiras, vai ficar tudo, né, fora de padrão. No caso aqui, galera, de início aqui tem muita coisa para trocar. Como eu falo, a interna, fazer interna, as malhas dos aterramentos de todo o Gol, né? As borrachas de porta, tudo, né? Todas as borrachas desse Gol tem que ser trocadas, pestana, enfim, tudo, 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 né? Tem que ser trocado tudo, né? Tudo, todas as pestanas, borracha de porta-mala, borracha de porta, enfim, os bancos, né? Aí vem a parte da frente aqui, radiador, as quatro molas, né? O aterramento da bateria, aterramento do alternador, né? Fiação do alternador, as mangueiras de combustível, essas aqui não vale a pena. Os cabos de vela, temos que trocar, substituir de novo por outros mais novos. Então, é uma porrada de dinheiro aí, galera, que é infinito, né? Vou trocar também, aproveitar nesse mesmo embalo, tampa de distribuidor e rotor. Vou trocar logo pelos novos, já tem muitos anos que eu uso esse aqui. Talvez contribua alguma coisa. Vou pegar logo uma bobina também nova, novamente. Já vou fazer um serviço sim. De primeira, né? E logo logo vai ter um ponto bom aí pra gente, vai trazer muita coisa. Forro de porta, né, também. E a gente vai fazer também um alinhamento das portas, né, da forração das portas, porque os dois plásticos desse Gol, né, das portas, tá fora, né? Você vê que tá só mas é preciso ter um plástico que protege a porta. Nesse carro tinha que é para tirar o eco, né, da interna do carro, entendeu? E temos que fazer muita coisa, muita coisa, muita coisa. Não tem nem os faróis, né? Kit de farol novos, né? Pintar o para-choque, né? Pintar o carro em si, fazer a funilaria. Gente, é tanta coisa que não sei nem por onde começar, viu? Trocar esse filtro de combustível também por um novo, né? Enfim, muita coisa. Não tem nem. Mas assim, galera, eu vou atualizando vocês, tá? Eu vou comprando e vou guardando as coisas, vou comprando e vou guardando, que aí agora quando a gente já vai montar tudo de vez, tá? Só um tempo, galera, só um tempo. Dá mais só uns tempos aí, porque não é tá fácil, não tá fácil, não tá fácil, não tá fácil. Mas é que meu plano aí, galera, pegar um carro mais novo. Porque se eu tiver um carro mais novo, vixe, vai ficar top. Porque isso aqui agora vai ficar só na garagem, né? Pra mim poder só trabalhar nele, vocês estão entendendo? E assim, algum serviço eu vou encurtar, né? Como eu tô falando. Algumas coisas eu vou encurtar, tipo assim, fazer entrega com ele. Essas correrias que eu faço com ele, a gente vai deixar ele mais na garagem, que a gente vai fazer o carro do zero, sabe? A gente vai fazer esse carro tudo, tudo, tudo. Tem muita coisa, cara, muita coisa pra fazer nesse carro. Não tem nem. Não sei nem por onde começar, entendeu? É a linha de combustível nova, né? Daquela mangueira boa, da Balflex, o radiador. Aterramento do alternador, do motor de partida, aterramento geral do Gol, né? Faróis, molas, né? Suspensão dele ele é nova, né? E o hidrovácuo também. Então tem muita coisa, muita coisa. O freio tá freando, mas porém tá um freio muito duro, você tem que empurrar muito o pedal para poder ele ser acionado. Então tá muito ruim, não tá sendo risco, correndo risco, tá? Porque ele tá freando. Mas assim, tá duro, então não é o correto. Esses carros, freios são moles, né? Você pisou ali, ele já estabilizou. E esse freio desse carro sempre foi bom. Desde quando eu comecei o canal, eu sempre falava, esse freio desse carro é impecável. Aí com o tempo de uso, né, você sabe, vai acabando, né? E temos que trocar as homocinéticas também dos dois lados, né? Que ela tá fazendo um barulhinho trec-trec quando gira o volante.
à esquerda, tá? Enfim, é muita coisa, muita coisa. Temos que trocar isso aqui também, ó. Temos que trocar isso aqui. Então eu vou fazer um pacote, galera, com tudo, né? Com tudo. Isso aqui, malha, hidrovácuo, tampa, rotor, cabos de vela, radiador. Entendeu? Já vou pegar o pacote completo, a lista. Aí, se eu não comprar no Mercado Livre essas coisas, né? As molas, tudo, eu vou comprar lá em Guanambi. E aí a gente vai com o carro, faz o pacote completo, alma cinética, tudo. Aí eu só levo para a oficina para trocar as alma cinética, as molas e o restante que eu consigo, né? Que aí já vem também os forros de porta. Nem né? Uns 7. Deixa eu ver, uns 5 mil, galera. Dá para iniciar isso aí. Comprar assim tudo quanto é pecinha que tava faltando, entendeu? Acho que uns 5 conto. Dá para fazer isso aí tudo, né? Fora a pintura, né? Bora a pintura. Que é esse 5, né? Eu já vou, tipo assim, colocar os bancos, né? E também. E já incluindo o banco. E tudo, né? 5K dá pra fazer isso aqui. Geral. Aqui eu vou conseguindo. Às vezes eu pesquiso no Mercado Livre. Aí é só ter paciência de chegar, né? Esperar pra chegar. E aí, enquanto isso, a gente vai trazer muito carro vlog esses dias aí. Tá? Pra gente fazer uma renda também na internet, né? Esse dinheiro já vai acumulando e já vai trazendo benefício para vocês. E quando a gente bater, galera, 10 mil inscritos, a gente vai fazer um sorteio, tá? Onde eu vou postar um vídeo, né? Aí vocês vão comentar qualquer coisa, um bom dia, uma boa noite, uma boa tarde, sei lá, que gosta do canal, enfim, qualquer comentário que você fizer, você já vai estar participando aí do sorteio, né? Aí vocês vão ganhar uma premiação em dinheiro no Pix, tá? Isso aí em agradecimento a todos, né, que chegaram no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreva para você ver essa saga aí desse gol, né? Esse gol não tem muita coisa para fazer, é a parte mais dele é só na estética, né, do motor e a interna. Não é coisa grave, né? É um carro que tá fácil de arrumar, porque é um carro que tá tudo carburado, econômico, motor feito, então tá tudo revisado, né, a parte mecânica, mas porém tem alguns ajustes a ser feito, né, neste gol, né? E o último que vai ser aqui, galera, é a pintura. A pintura vai ser a última coisa que eu vou mexer nele. Vai ser a última coisa. Porque pintura requer um pouco de atenção. Porque se, tipo assim, eu for pintar um carro e deixar, por exemplo, a pintura seria essa aqui. Padrão, né? Sempre liso, né? A pintura tem que estar bem cristal. Se levar em qualquer pessoa e acontecer bolha, né, na pintura, aí, né, matou o carro, né? Vamos dizer assim. Fica horrível, né? Então, no caso, levar para qualquer pessoa pintar não compensa. De pintura aqui, galera, na minha região deve estar o quê? Nossa, velho, deve estar uns 7. Uns 7, né? Uns 7 a 8, no máximo aí. Porque aí vai ter que tirar o motor, enfim. Fazer toda a parte, né? Já com a funilaria, tudo ok. Porque tem algumas revisões aqui, né? Que vai ter que ser feito, né? Tem alguns pontos aqui de uso, né? Do carro, né? Alguns pontos já vem nele assim desde quando eu peguei. Mas tem alguns pontos aqui, ó. Tipo, quer ver? Isso aqui, por exemplo, aí tem que levar no martelinho lá para poder retirar. Tem alguns detalhes que o funileiro vai ter que mexer, né? Tem algumas opções aí que tem que ser revisado também. O teto tá impecável, né? Assim, a lata, né? Que a pintura não. O capô também não tem muita coisa para fazer. O capô é totalmente alinhado, né? Não vai dar tanto trabalho. Então, assim, de funilaria, esse carro é zero, né? É uns pontinhos de podre, né? Mas isso é rapidão tira, né? Alguns detalhezinhos, né? Isso aqui é tudo coisa, né, que se tiver o dinheiro faz rapidão, galera. Porque a coisa ficou um pouquinho difícil para mim, né? Como eu falei, né? Mas não é coisa grave. Esse carro não tem muita coisa a ser desesperada. Ah, meu carro vai gastar muito dinheiro. Não. Um 5K aqui já deixei ele, ó, impecável, né? Fora assim a parte da pintura, né? Dá para gastar. Se eu gastar mais 5K nele aí, eu tô com carro zero, né? Mas é o que eu falo, eu tenho uns reservas, mas eu não quero, né, adiantar por conta do que o carro tá funcionando, o carro tá rodando legal, então dá para ir aguentando a mão, entendeu? É porque eu tenho um plano de pegar um carro, né, mais atual, mais novo, né? Que agora eu posso rodar com ele, que é um carro já mais novo de ano, e agora sim eu vou trabalhar com calma. O golzão vai ficando pronto até finalizar. Galera, se inscreva aí, ativa o sino das notificações. Muita gente pode falar: ah, não, investe logo no Gol. Não, não tem esse plano por agorinha, né? Tô fazendo aí o possível aí, mantendo ele aí e funcionando, né? Pneus bons, rolamento tão bom. Só tá a questão, só tá o freio, como eu falei, tá um pouquinho duro, mas é questão de
de tempo, já adianto logo só essa parte do freio e o demais eu vou rompendo. Dá para ir levando de boa, né? O carro tá funcionando, tá me ajudando bastante. Aí que eu pego o carro melhor, né? E sim, a gente vai deixar ele na garagem, né? E aí agora pronto, só peça, instalando peça, instalando peça, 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 e ó, e vai ficar impecável. Aguardo aí os próximos vídeos, um pouco de paciência a todos, que a gente sabe que o projeto de carro não é da noite pro dia, né? Só se você tiver já muito financeiro, aí sim, você pode já mandar fazer tudo, mas no momento eu não tenho, né? Então tenho que ir fazendo aos poucos, né? Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Grande abraço, né, a todos que chegaram no canal aí. Se não é inscrito, se inscreva, né? Vamos com calma aí, que projeto de carro não é fácil, né? Ainda mais para uma pessoa que está em situação financeira não tão boa no momento, sabe? Isso é real. Eu não vou estar aqui também falando que eu tenho isso, tenho aquilo, que eu não tenho, tá? Eu sou um cara humilde, né? Vocês podem observar aí, não tenho muita coisa, tá? E eu tenho que fazer minhas coisas com calma, senão eu vou ficar endividado aí, né? Eu tenho medo até de dívida, né? Porque dívida não é fácil. Se fizer dívida para consertar carro, não adianta, cara. Você vai ficar devendo banco, não tem banco para quem deve. 30 dias parece que é amanhã, né? Que na hora de fazer uma conta é muito boa. Você faz, né? Mas os 30 dias passam voando. E alguns imprevistos acontecem, então a gente tem que ter calma, paciência, porque senão vai ficar. Mas fora isso, galera, meu golzão tá filé, tá rodando bacana aí, ó. Carro muito bonito, né? É questão de tempo, rapidão eu faço isso aí. Pode ficar tranquilo. Assim que eu quitar ali umas contas também, eu posso pegar e fazer parcelado ali com um colega que tem várias peças também. Ele fornece para mim, eu faço dividido, né? Através do bloco de nota. Então ele faz isso para mim. Então tem várias chances, né, de a gente seguir o projeto aí. Bacana? Se inscreva e até o próximo vídeo. Grande abraço. Falei demais, né? Tamo junto. Tchau, tchau.